Você é palhaça. Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Você entende que é segunda-feira quando você acorda nessa nessa molezia, nessa bagunça que Deus nos deu, misericórdia, Senhor. Hoje é segunda-feira, dia 23 de julho. Hoje eu e o Luca fazemos 5 anos juntos. Meu Deus do céu. Eu nunca imaginei na minha vida ficar 5 anos com uma pessoa. A criança não me deixa sentada um segundo. Ela me chama, ela me puxa. E a Alice agora tá com mania de querer dormir só comigo. Ai, gente, tá tão ruim. Você não pode esperar um minutinho? Não, não pode, né? Você nasceu de 41 semanas, mas esperar 2 segundos, nem a pau, juvenal. Fala, nem a pau, mamãe. Na hora que eu te chamar, você tem que ir na hora. Só que eu não vou na hora, não. Eu vou na hora que eu quiser. Eu falei, não. Tô na tua vida, não. What the... É murder. Quantas pessoas falavam comigo, ah, os apostos se atraem. Então, gente, nada a ver isso, nada a ver, nada a ver. E, gente, o Luca é completamente o meu contrário. Eu... Oi. Como que não escuta, né, gente? Oi. Aonde que você quer ir, gente, com essa bolsa da Primark? Bora, bora, bora. Deixa eu ir tentando dar assistência e conversando, porque senão não vai sair nada aqui hoje. E o Luca, ele é completamente diferente de mim. A parte que eu não tenho paciência nenhuma, o Luca tem uma paciência, assim, de dar raiva. A parte que eu sou desorganizadíssima, ele é organizadíssimo. Sabe, assim, uma coisa que eu não sou, ele é pra ele e pra mim. Eu acho que por isso que a gente tá dando certo até hoje. Claro que a gente briga bastante. Só que ele falou uma vez comigo, e eu acho que é a coisa mais certa. É a briga que faz a gente gostar ainda mais, vamos dizer assim. Mas enfim, 5 anos hoje. Não sei se a gente vai fazer alguma coisa pra comemorar, porque hoje é bem segundona. Mas quinta-feira a gente vai pra praia, então a gente esperamos, porque se o tempo fica bom, né? Coloca dentro da sacolinha. Coloca dentro. Quinta-feira, se o tempo tiver bom, a gente vai pra praia. E ontem, em vez de sair, ontem a gente ia passear e tal. Aí o Luca... Nós acabamos indo lá no IKEA e pegando... Como que fala? As pecinhas da... Pra montar as cortinas lá de casa. Quando eu for lá, eu mostro pra vocês. Que acho que eu nem mostrei, né? Que a gente já montou as cortinas. Terminamos ontem. E aí eu comprei o tapete da sala também. E eu tô aqui com os dedinhos cruzados pra esse tapete ficar bom lá na sala, porque eu não ia colocar tapete, mas eu achei que ficou muito assim, sem nada, sabe? E aí depois eu vou lá colocar o tapete, depois assim, quando o Luca chegar, porque o tapete tá no carro. Eu tenho que ficar o dia inteiro atrás dela desse jeito. Como que faz as coisas? Alice? Não, pelo amor de Deus, né? Você me chama de lá de cá, de lá de cá, de lá de cá, e a mãe fica como? Doida da cabeça. Hã? Xixi? Espere, esse não pode... Perdi o fio da meada, mas ok. Termina a conversa ali onde que eu parei. Alice ontem falou a primeira parada... A primeira palavra dela é em italiano, que é pala, que significa bola. Felicidade. Ela já está falando bastante palavrinhas, acho que eu contei ontem, parece que são 7 ou 8, alguma coisa assim.
E ontem a gente foi lá no lago, ela tomou banho lá no lago de novo. E o Luca tinha falado com ela acho que no máximo umas 2 vezes, pala, tipo assim, pra ela repetir. E ontem ela viu a bola lá no jardim, assim, na casa do pessoal lá, e ela, pala! Ela fala separado, tipo, pala! Acho que o problema é esse da gente ensinar errado, porque igual a gente fala, pala! E aí ela repete igual, pala! Tá igual água, água. Antes eu falava com ela a e ela terminava guá. E ontem no lago ela tava guá, guá. Tá indo no caminho, né? Estamos no caminho certo, né? Agora vamos parar de conversa e vamos dobrar roupa, pegar roupa. Ontem a Nina fez xixi aqui dentro, que a gente saiu o dia inteiro. E quando a gente sai, a gente coloca o tapetinho dela aqui no quarto. E aí ela fez xixi. Eu não sei o que aconteceu, que eu passei o pano, passei desinfetante, o negócio ficou uma coisa preguenta, ficou uma coisa nada agradável. Então agora eu vou limpar a casa, fazer tudo que tem que fazer do final de semana que eu não fiz. Bora lá que eu vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês. Uma das coisas que eu e o Luca tem em comum é que a gente simplesmente ama vanilha. E aí, semana passada, eu peguei esse amaciante aqui de vanilha e orquídea. Gente, que coisa mais perfumada desse mundo! E é dessa marca aqui, Fabuloso. Eu acho que ele foi bem baratinho. E ele tem... Ah, são 20 lavagens. Muito, muito bom. Eu tava usando esse cocolino aqui, mas eu simplesmente me enjoei. Porque a gente comprou dois desse grandão aqui e aí eu enjoei rapidinho. Sabão em pó a gente sempre pega dessas caixonas aqui porque eu gosto deles. E aí eu sempre... que você fez aí? Que você fez aí? E aí eu sempre misturo um copinho, opa, do sabão em pó com meio copinho de Vanish. E aí dá uma limpeza boa. E esse negócio aqui... Se me perguntar um produto italiano que eu mais amo nessa vida, vai ser sem dúvidas isso daqui. Pra quem não sabe... Alice! Ei! Pra quem não sabe, isso daqui são folhinhas que você pode... Oxe, Jesus amado! Que você pode jogar dentro da máquina de lavar. Deixa eu tentar, né? Essa daqui, ó. Você pega uma folhinha dessa daqui e joga dentro da máquina de lavar. E não precisa separar roupa, minha gente. Pra que coisa melhor do que isso aqui? Eu simplesmente amo demais. E se chama a Chiappa Colore. Muito, muito, muito bom. Obrigada quem inventou esse negócio aqui. Casa limpinha, cheirosinha. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisinha que eu comprei ontem, tipo assim. Mas tava muito barata. Tcharam! Depois que acaba a cova, que a gente vai providenciar camisas do Brasil. Pode ser masculina essa daqui? Pode ser, mas a gente usa do mesmo jeito.
A gente foi no Decathlon ontem, que é uma loja que vende tudo, tudo de coisas esportivas, bicicleta, pescaria, essas coisas. E aí, coisa de futebol também, óbvio. E aí a gente achou essas blusas, que, na minha opinião, são lindas. Escrito Brasil com S. Porque geralmente todas as camisetas que eu vi, pelo menos no Amazon pra mim comprar, tava tudo escrito Brasil com Z. Muito feia. E aí tinha essas daqui expostas, assim, bem na frente da onde que a gente chegou, na hora que a gente chegou. E tava escrito R$3,99. E aí eu falei, ah, vou pegar essa pra Alice. E aí o Luca falou, Kézia, R$3,99. Eu falei, oi? E aí eu não tenho certeza, mas eu acho que, tipo, a grande tava R$3,99 e essa pequena, na verdade, a gente pegou de 8 anos, mas vai ficar mais folgadinha, mas a Alice usa do mesmo jeito, quem sabe na próxima Copa. E ficou R$3,99, sério, as duas. Cada uma. R$3,99. E porque eles estavam querendo, tipo, eliminar. Tinha de outras nações também, de outros países. E eles estavam, tipo, querendo acabar com o estoque. Então tava R$3,99. Eu fiquei de boca aberta. E aí, claro que eu peguei essa daqui pra Alice e essa daqui pra mim. Ela tem um corte mais masculino. Mas, gente, eu fiquei apaixonada. E por R$3,99, né, meu povo? Estou aqui cozinhando milho, separando algumas coisas que eu não estou usando, como esse jogo de xícaras aqui pra tomar café, esses copos aqui, isso daqui que é canudinho, essas garrafinhas. Tô separando pra mim poder colocar dentro dessa caixa aqui, pra mim poder levar lá pra casa. Porque eu tenho esse monte de coisa aqui que eu não tô usando. E aí eu já organizo lá na casa nova, no armário, como eu já tenho o armário lá na cozinha. Então, tipo, esse copo aqui eu já posso levar. Essas tacinhas aqui menores, esses copos aqui que a gente quase não usa. Tem mais umas garrafinhas ali atrás. Tem esse negócio aqui que eu quero usar também no aniversário desse ano da Alice. Depois eu conto pra vocês melhor. Esse joguinho aqui eu ainda uso, então eu vou deixar. Esses guardanapinhos aqui era da mãe do Luca, então eu vou ter que, depois eu vou tirar e lavar. E eu acho que vai, eu acho que não tem muita coisa ali, mas depois eu vou olhar a panela ali embaixo também, que tem algumas que eu ainda não, que eu nem uso no momento, e aí eu vou já colocar na caixa. Come, periquitinha. Come, Lili. Eita delícia, mãe. Periquito mesmo, né? Delícia! Hora da papa! Fiz só uma saladinha ali porque eu estou completamente sem fome. E aí eu fiz esses bastontinhos de peixe. Esse negocinho aqui de peixe de merluza. Bem gostosinho. E eu vou comer só saladinha porque eu não tô com muita fome. E... bom apetito. Amores, vou finalizar o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar essa manhã com a gente. Muito obrigada por assistir até aqui. Big beijo, fiquem com Deus. Tchau!